Olá, tudo bem? Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Para quem não me conhece, deixa eu me apresentar. Sou a doutora Kátia Ester, cirurgiã dentista. Se você não é inscrito no canal, aproveite para se inscrever, ativar as notificações, clicar no sininho para você ser sempre avisado toda vez que tiver novo vídeo por aqui. Compartilhe esse vídeo e deixe seu comentário aqui embaixo, por favor. Tema desta maratona, a segunda parte da toxina botulínica. Se você não assistiu a primeira parte, corre lá e assista agora. Há efeitos colaterais. Os efeitos colaterais são mínimos e que permanecem por cerca de 3 a 7 dias após a aplicação. Esses efeitos podem ser edema, inchaço ou um pouquinho de dor no local da injeção. Raramente pode acontecer do paciente ter dor de cabeça ou uma fraqueza temporária nos músculos vizinhos. A idade mínima ou máxima para fazer a aplicação da toxina? Não existe idade máxima. No entanto, para a idade mínima é necessária uma avaliação. Nesses casos, há o que chamamos de aplicações preventivas ou indicação. Há contraindicações. Há alguns casos em que, por precaução, é indicado não fazer a aplicação. Esses casos são os pacientes que têm alergia a algum dos componentes da toxina, pacientes com doenças neuromusculares, imunológicas ou coagulopatias. Também é indicado que gestantes e lactantes não façam o procedimento. É preciso analisar e avaliar o caso de cada paciente para que certificar de que elas estão aptas para fazer o tratamento. Tratamento para o bruxismo. O uso da toxina botulínica no tratamento de bruxismo tem a finalidade de aliviar a dor relacionada a movimentos excessivos e repetitivos, de ranger e apertar os dentes. A aplicação da substância na musculatura da face, mais precisamente na região do músculo masseter e temporal anterior, interrompe a comunicação entre o músculo e o nervo, reduzindo a capacidade de contração. DTM. Para quem sofre desse problema de DTM, realizar atividades comuns como mastigar, sorrir, falar e até respirar se torna um transtorno para quem sofre de disfunção temporomandibular, conhecida como DTM. O termo é utilizado para alterações funcionais, que incluem os músculos da mastigação, a ATM, entre outras estruturas. Ela está entre as que mais contribuem para a queda de qualidade de vida, especialmente nas mulheres que sofrem mais com o estresse. A ATM pode ser classificada em 3 tipos principais. Primeiro, a muscular, quando há uma pressão da musculatura do sistema mastigatório. Segundo, a articulação, quando há uma sobrecarga da articulação por causa de traumas ou doenças degenerativas. Exemplo, artrite ou reumatoide. Terceiro, mista, quando há ocorrência tanto do distúrbio muscular quanto da articulação. As causas dessa disfunção são multifatoriais e, muitas vezes, de difícil diagnóstico. Vou esclarecer seus principais sintomas e como a toxina botulínica tem sido usada com sucesso no tratamento. A DTM transforma atividades comuns em dores e incômodos. Apesar de não haver uma causa única e específica para a DTM, é consenso entre os especialistas que alguns hábitos e comportamentos podem colaborar para o surgimento do problema ou agravar a situação. Entre eles estão apertar os dentes, apoiar as mãos no queixo com frequência, roer unhas, mascar chicletes, traumas, predisposição genética, estresse, entre outros. Quanto aos sinais e sintomas, os portadores da disfunção apresentam sensibilidade muscular e também da ATM. Ao toque, esses sinais aparecem em mais de 75% da população adulta portadora da DTM, que, além de limitação dos movimentos da mandíbula, sofrem de dores musculares, dores articulares, dores de cabeça, estalos da mandíbula e ruídos no ouvido, dificuldade de realizar os movimentos mandibulares ou até mesmo respirar. As dores causadas por estes sintomas, entretanto, podem ser combatidas.
Esta é a proposta da toxina botulínica, que tem se tornado cada vez mais popular entre os especialistas para tratar pacientes que sofrem de DTM. Paralisando a dor com a toxina botulínica. No tratamento da DTM, a toxina botulínica vem sendo utilizada por ser uma alternativa pouco invasiva, podendo reduzir a ocorrência de dores e o bruxismo, satisfazendo a expectativa dos pacientes quanto à sua eficiência. As aplicações das substâncias são utilizadas em um único atendimento e os efeitos iniciais podem ser notados até 48 horas após as aplicações. Destacando entre eles redução das dores provenientes do bruxismo, redução das dores de cabeça, relaxamento dos músculos da face de mastigação. Quanto à aplicação nos músculos mastigatórios, a toxina botulínica impede a contração, que ocasiona o ranger dos dentes, conhecido como bruxismo. O que você precisa saber antes de aplicar a toxina? O uso da toxina botulínica na região da face, com finalidade de tratar os sintomas da DTM, está entre os principais avanços da odontologia. Entretanto, é importante salientar que ela não é indicada indiscriminadamente. Entre as suas principais contraindicações estão pacientes que sofrem de doenças neuromusculares, pacientes que tenham doenças autoimunes adquiridas, mulheres grávidas e ou em período de lactação, pacientes que usam aminoglicosídeos e que possuem reações alérgicas à toxina. É importante salientar que, antes de optar pela toxina botulínica como tratamento para DTM, é necessário conversar com um especialista na área e realizar uma avaliação detalhada do seu problema, com um bom exame clínico que inclui pesquisa do histórico de saúde familiar, exame que inclui eletromiografia dos músculos da face, exames de imagem como ressonância, tomografia e radiografias. Somente após isso é possível dizer qual é realmente o seu diagnóstico e as possibilidades de tratamento. A utilização da toxina botulínica é mais uma alternativa terapêutica com redução da dor e praticamente nenhum efeito colateral no tratamento. Você gostou desse vídeo? Espero ter ajudado. Não esqueça de dar o seu joinha e se esse vídeo fez sentido para você, ative o sininho de notificações e se inscreva no canal para me incentivar cada vez mais a publicar vídeos no canal. E deixe seu comentário aqui embaixo. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Amigo editor, solta a vinheta, por favor. Doutora Kátia Esther, cirurgiã dentista. A beleza é o acordo entre o conteúdo e a forma. Aqui, quem brilha é você. Para viver bem, invista em você. Conheça os nossos trabalhos. Botox, toxina botulínica para tratamento estético, linhas de expressões e tratamento terapêutico para cefaleia, bruxismo e DTN. Harmonização oral facial, toxina botulínica, ácido hialurônico, peeling químico e microagulhamento. Tratamento intraoral, tratamento odontológico. Agende uma consulta e tenha um sorriso diferenciado e único. Doutora Kátia Esther, cirurgiã dentista. Para mais informações, entre em contato pelo telefone 11 94 365 4055. Centro Médico Brasil. E nos acompanhe em nossas redes sociais, Instagram e YouTube. Doutora Kátia Esther, cirurgiã dentista.